pegou, pegou, sabia que ia pegar. E é peixe bom. Rapaz. Foi colocar, moleque. Ai, tucunã bonito, tucunã bonito. Pronto. Tá filmando. Ô, moleque. Tá filmando de novo. Deu tempo de trocar a bateria. Vem cá, meu filho. Vem cá, amarelão. Coisa linda, velho. Que coisa linda. Só foi trocar de isca, velho. Não tinha batido um peixe até agora. Troquei a isca. Já mudou tudo. Foi. Eu comecei a usar a isca. Tem 10 arremessos. Nossa, ele enxarutou a isquinha. Vem cá. Calma. Vem cá, garotão. Aí, garoto! Olha o tamanho da máquina, moleque! Olha que show! Que coisa linda, moleque! A curisquinha, ó, da Camura. Curisquinha, acho que é 70, 80, não sei o tamanho agora. Mas olha aí, que placa, moleque! Que placa, que placa! Olha que peixe lindo! Que show! Aí, galera, pousada Parque do Xingu, Rio Xingu. Já começamos bem, né? Olha aí, que coisa linda! Amarelão lindo! Lindo demais, olha isso! Dá quase uns 60, eu acho. Nem vou medir, não, mas tô com nada. Tô com nada. Lindo! Vem cá, vamos passar a altura desse bichão. Né, meu garoto? Se quiser ir embora, vai embora. Show demais. Bora, galera. Vamos ver se não pega outra aí. O susto que eu levei agora, velho. Do lado do caiaque, cara. Eu tava olhando pra dar outro arremesso. Rapaz, que bicho nervoso, mano. Não deu tempo de pegar direito. Eita, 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 tome linha, tome linha, rapaz, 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 que bicho bruto, moleque, ué, vai embora, vai embora, vai para onde, velho, você é louco, ah, não tô forçando muito, por causa do anzol muito pequeno, cara. Aí, vai pro meio, vai pro meio. Vai pro meio. Vai pro meio, garoto. Tá filmando isso aqui? Tá. Tá filmando. Que será que é isso, velho? A tucuna. Tucunaré. Que bonito, hein? Bonito demais. Não. Onde é que vai, velho? É pros pau. Tem que segurar. Ah, pegou do lado. Nossa. Que luta. Ah, nem é tão grande assim. Por isso que tá brabo desse jeito, hein? Você é louco. Acho que agora você cansou, né? Não é possível. Tanto de força que você já fez. Você tá doido. Calma, né? Não é pequeno, não. É tucunaré bonito, velho. Pegou na canda da boca mesmo ali. Achei que tivesse pego do lado. Tucunarézão, velho. Lindo demais. Olha. Vem cá.
Molecão, tamanho, velho. Tamanho do moleque. Eita ferro, olha isso, galera. Mais uma máquina. Isso aqui dá 60, eu acho, hein? É, olha que coisa linda. Tamanho da boca do garoto. Onde ele botou a skin aí. Ah, agora tá explicado porque que tava tão forte, né? Não é pequeno, não. Você tá doido. Que coisa linda. Vou encostar aqui do lado. Aí, galera, agora vamos medir o tucuna aqui. Já molhei a régua. Vamos ver mais ou menos quantos que ele vai dar. Acho que ele vai dar uns 60. Vou pegar ele aqui. Vamos virar ele, fica mais ajeitado. Fecha a boquinha. Fecha. 60 centímetros. Rabinha espalmada aqui, ó. Esticadinha a régua. Boquinha fechada lá. 60 centímetros. Galera, mais uma vez, pousada Parque do Xingu, tá? É, não é só peixe de couro, tem tucunaré, trairão, vocês estão vendo aí. Top demais, para quem quer diversificar a pescaria, né? Show demais. Peço a altura dele aqui agora. Vamos mandar ele pra vida. Vou fazer uma imagem dele dentro d'água, vamos ver se vai ficar legal. Não sei se vai ficar legal, mas vamos testar, né? Vamos mandar aí. Show, galera, top demais. Vamos ver se nós pega outro. Bora. Rapaz do céu. Meu Deus do céu, que porrada é essa, velho? Que lapada, moleque. Rapaz, pancada. Se for pela pancada, é trem bom. Tem que soltar aqui que minha granada já abriu no primeiro peixe. Vamos ver o que, que é isso aqui. É pra ser tucunarezaço, velho. Esse tucunaré é bom, hein? Vamos ver o que, que é. Bicuda não pulou. Oh, tucunarezão bonito. Quadrado. Quadrado, quadrado, moleque. Vem cá, garotinho. Vem cá, garotinho. Cara, que pegada, moleque. Olha que coisa linda. Está verdão. Vem aqui. Vem cá, garoto. Vem cá, garoto. Olha que coisa linda. Esse tá verdinho, velho. Verdinho, verdinho. Calmou, vem cá devagarzinho. Aí tá no alicate. Olha aí que coisa linda. Quadrado, moleque, quadrado. Olha. Que show, que show. Lindo demais esse peixinho, velho. Lindo demais, demais, demais. Vou te liberar aqui já. Ai, tá solto. Olha aí, galera. Olha o tanto que esse peixe tá gordo. Cara do céu, que coisa linda. Olha. Ele é meio esverdeado, a cara dele, ó. Vai embora, vai. Vai embora, garotão. Gordão. Bora, vai. Aí, meu filho. Isso aí, garoto. Isso aí. Show, galera. Só foi trocar de isca. Olha aqui. A curisquinha. Deixa eu ver o tamanho dela. É uma 80, ó. Curisco 80.
tá demolindo agora.